Acho que o açúcar não tá aqui. Hã? Acho que o açúcar não tá aqui. Não, é só esse pote grandão aí. Deixa aí, agora a gente bota. Deixa eu ver uma jarrinha desse jeito. Deixa aí que a mãe leva pra ir. Pra botar embora. A marca não tá cheio, não. Pode sentar no sofá ainda. Você tá achando zero? Por que não cobra um baixo?
Ó, tem até um lápis gêmeo. Olha que lindo. É o gêmeo, ele deixa. Não, dá três anos no lápis, sem fazer conta, não. Tá, você chega ali no centro de shopping. Tá, ah, eu tenho que ir hoje no centro de shopping comprar shampoo, porque aí, senão não vai, não tem que ficar. Tá proibido criança no mercado. E mãe que quer mostrar toda a força dela, arruma emprego pra. Arrumar emprego pra mostrar pra criança. Então, que mulher, a gente tem que estar com o sistema tudo pronto, não é errado? O Nicolas ferra. Eu vejo que tá errado. Mas tem, mas ela vai xingar ele. Eu não tô sabendo escrever, mas ele tem, mas deixa que vai errado por aprender. Não tiver mais culpado, de novo. Tá bom, Nicolas, eu vou te mostrar toda a minha guerra. Que bom dia, muito bem-vindo, que delícia. Eu fiz um pintado aqui. É, mas talvez ela vai.